Do que me vale ter ciência, se o mais importante eu não conheço? Do que me vale ter poder, se a sua fonte não habita em mim? Deus muda o meu coração para que eu possa compreender o poder que fez o céu descer, o poder que fez Deus se mover, o poder que fez Jesus morrer por mim. O poder que fez tudo suportar e a pesada cruz ter que carregar. O poder que fez ele ser fiel até o fim. Do que me vale ser chamado bom se eu não conheço o que é o perdão? Do que me vale dar meu corpo pra morrer se o amor não é minha motivação? Deus muda o meu coração para que eu possa compreender o poder que fez o céu descer, o poder que fez Deus se mover, o poder que fez Jesus morrer por mim, o poder que fez tudo suportar e a pesada cruz ter que carregar. O poder que fez ele ser fiel até o fim. Oh, o poder que fez o céu descer, o poder que fez Deus se mover, o poder que fez Jesus morrer por mim, o poder que fez tudo suportar e a pesada cruz ter que carregar, o poder que fez ele ser fiel até ao fim, é o amor. Ensina-me a amar, Senhor. Ensina-me a amar, Senhor. Amar como tu amas. Amar como tu amas. Ensina-me a amar, Senhor. Ensina-me a amar, Senhor. Amar como tu amas. Perdoar como perdoas, Senhor. Ensina-me a amar, amar, amar. Amar como tu amas, como tu amas. Esse é o poder que fez o céu descer. Esse é o poder que fez Deus se mover, esse é o poder que fez Jesus morrer por mim. Esse é o poder que fez tudo suportar e a pesada cruz ter que carregar.
Esse é o poder que fez ele ser fiel até ao fim. Esse poder é o amor. Meu amigo, muito obrigado por esta mensagem tão profunda, este poder que é o amor. Amigo Iris, quais são os contactos que pode deixar para quem quiser entrar em contato com o irmão? Paz, Senhor, povo de Deus. Amém. Os contactos para a agenda do irmão Iris são 934-18-78-71. Repete, faz favor. 934-18-78-71. Amém. E 924-26-36-93. Sempre que contactarem um levita, um ministro do Senhor, por favor, no final do seu trabalho, para que ele depois não tenha a ganância ou o desejo de cobrar um cachê, abençoa-lhe. Abençoa-o com algo material, com meio financeiro, com transporte, porque eles também precisam. Nós também às vezes precisamos. Às vezes não, precisamos mesmo, né? Às vezes. Precisamos. Por isso, muito obrigado por todos os levitas, por todos os adoradores que têm passado. Há quem não tem, é verdade. Quando não se tem, pronto. É. Mas quando tem alguma coisa, quem dá com alegria, em abundância, colhe. Sempre que receber um cantor na sua igreja, não deixe que ele vá assim. Tire uma coisinha no seu bolso, abençoa a sua vida, porque estará a semear, tanto na sua obra, como na obra de quem vi cantar na sua igreja. Deus abençoe o nosso país, a Igreja de Cristo, em Angola e Moçambique, e por todo o mundo, em nome de Jesus. Meus queridos convidados, aproveitando o poder que fez Cristo voltar, fazer aquilo que Ele tem feito por nós, o amor, qual poderá ser o poder de Deus, o poder da Igreja, poder ser embaixador de Cristo aqui na Terra? Ok. Primeiro, antes, dizendo que a Igreja foi capacitada para ser embaixador. Quem é a Igreja? A Igreja é o corpo de Cristo. Amém. A Bíblia diz que Cristo é a cabeça e nós somos o corpo. Então, logo, nós temos autoridade. E nós temos o livre acesso e a legalidade de atuarmos na terra. Como se Cristo estivesse atuando. Através do nome dele. Porque ele disse, tudo que eu fiz, vocês podem fazer em meu nome. Amém. Em meu nome expulsarão demônios. Amém. Em meu nome falarão em novas línguas. Em meu nome pregarão. Tudo em seu nome. Porque nós representamos a Jesus. Então, como embaixador, somos automaticamente dependentes dele. Não a nossa própria vontade, mas a vontade dele. A autoridade que nós temos é a mesma autoridade que ele teve enquanto esteve aqui na terra. Ele possui uma autoridade, ele foi revestido de poder e de autoridade. E através do Espírito Santo, nós também temos esse mesmo revestimento para atuarmos. Porque não posso ser um embaixador sem poder. Não posso ser um embaixador sem autoridade. Aproveitando esta deixa, o irmão Júnior depois poderá dizer mais tarde, mas o poder que nós temos é em nome de Jesus. Sim. Temos visto muitas vezes alguns líderes, mesmo que eles não falem diretamente, mas alguém falar por ele, por exemplo, venha, o Senhor tem poder para fazer, depois diz em nome de Jesus. Não é mais fácil dizer logo que Jesus tem poder para fazer algo na vida, mas ele diz que este servo do Senhor, ele tem poder para mudar a tua vida em nome de Jesus. Aí, Mangui, esta pergunta por acaso é muito controversa. Mangui, nós temos poder, nós temos muito poder. A Bíblia diz em Hebreus 12, 22, que nós temos chegado diante de milhares de anjos venturosos. Anjos venturosos, se para nós termos lá em casa, termos uma ideia, era um anjo, por exemplo, que chegou a Maria, tereis um filho, será chamado Príncipe da Paz. Anjos venturosos são os anjos que trazem as boas notícias. Amém. E agora imagine, nós andamos e nós estamos rodeados de milhares de anjos venturosos. Yeah. Agora, o que é que acontece? Infelizmente, nós ainda não estamos... não quero dizer aperfeiçoado, porque posso errar aqui na palavra, porque eu considero-me santo, e nós somos santos, porque Deus olha-nos como santos, mas nós ainda temos a carne. E a carne é egoísta, a carne é show-off, a carne gosta de ser aplaudida, a carne gosta da admiração humana. Isso para dizer o quê? Há casos, Mangui, em que... E essas pessoas normalmente que têm o poder não se vão pôr à frente do milagre, à frente da mudança e da transformação. Mas há homens que têm poder e há homens que infelizmente estão cegados pela carne, estão cegados pelo egoísmo,
pelo aparecer, pelo chamado Manamadou e outras coisas mais. Mas temos poder? Temos. Agora, saber que temos este poder e dirigir a glória deste poder para Deus é que é uma coisa que só podemos fazer com o Espírito Santo. Okay. Sim, acho que o que eu quero saber é exatamente a glória. Porque eu e vocês sabemos da palavra do Senhor. Amém. Sabemos que a glória, a honra, a majestade, o louvor é a Deus. Mas aquelas igrejas, aquelas pessoas que vêm a primeira vez na igreja, eles só sabem que quem faz as coisas todas é o meu pastor, é o meu profeta. É o meu evangelista. Então aí conseguimos tentar desviar um bocadinho a honra, a glória, a majestade de Deus. Então é importante aqui dizermos, essas pessoas, eu tenho poder. Amém. Aleluia, eu tenho, muito power. O Espírito Santo que é meu, eu faço grandes coisas para a glória do Senhor. Mas não quero dizer que eu é que faço. Então essa ideia é que, será que não é tempo de nós estamos a falar e a glorificar, exaltar o nome daquele que é, que foi e que será sempre todo poder? É. E como embaixador, Mangui, como embaixador, nós não nos representamos. Amém. Nos representamos o reino. Aleluia. Isso é suficiente. Não nos representamos o reino. Então a glória vem para quem? Para o reino. Jesus disse, em meu nome farão. Não ele fará, mas nós faremos em nome dele. Então, para quem vai a glória? Para ele. Agora, quando diz eu, aí começa o problema. É mais importante que em meu nome vocês farão. Mas a glória é para o Senhor. Só para acrescentar, infelizmente nós ainda vivemos uma realidade, nós e muitas outras culturas, que é misturar o cristianismo com tradição e cultura. Nós normalmente temos sempre a necessidade de ter alguém que ore por nós, de ter alguém que, papá, faz só uma oração, pede só a Deus para fazer isso e aquilo por nós. E Deus disse que todo o poder está convosco. É vos é dado. Agora, o que é que há ali uma dualidade em que nós teremos que ser ao mesmo tempo contundentes e ao mesmo tempo teremos que ser flexíveis. Porquê? Vejamos, Mangui, nós somos um povo de 40 anos de independência. Tal como temos 40 anos de independência, podes ter certeza que também não temos tantos anos de cristianismo. Nós ainda misturamos cristianismo com feiticismo, ainda misturamos cristianismo com poder. Epa, com, que é isso? Como é que é isso? Ainda misturamos com feiticismo? Exatamente, ainda misturamos cristianismo com muitas outras coisas. Mas o que nós devemos velar e cada vez mais, e como servos, e como igreja embaixadores, orar, é para que Deus abra o entendimento, tanto das pessoas que falam da palavra, como das pessoas que recebem. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. Essa deve ser a nossa oração. E eu já fui a várias igrejas em que eu cheguei a um ponto e disse, uau, isso não era o que devia estar a dizer. Mas eu também depois parei, depois de ter orado, e Deus disse ao meu coração, é o que eles precisam ouvir agora. É o que eles precisam ouvir agora em função da capacidade deles intelectual, maturidade da capacidade deles, deles cultural, da capacidade deles de percepção. Porque eu tenho a certeza que há muitas coisas que nós estamos aqui a dizer. Para algumas pessoas, ainda tem alguma dúvida, mas também já declaro, e declaro no nome de Jesus, que o Espírito Santo vai dar entendimento certo. Em nome de Jesus. E acontece em muitos lugares. O importante é que a palavra seja pregada e que o Espírito Santo esteja lá ao lado. Muito rapidamente, queria saber, sendo embaixadores, qual será a importante prioridade na igreja? É palavra ou milagres? Mangui, nós sabemos que é a palavra, porque milagre é resultado da palavra, né? Para mim, o maior milagre que uma pessoa poderia ter é receber Jesus como seu Senhor e Salvador. Agora, também temos visto que algumas igrejas têm enfatizado mais o milagre do que a palavra. E as pessoas têm a base na sua vida cristã mais milagre do que a palavra. Não tem comunhão com Deus, tem mais comunhão com o milagre. Porque se não acontecer alguma coisa, Deus não me ama, Deus me abandonou, Deus não me quer. Então, quando é com a palavra, quando as pessoas aprendem a palavra, acontece ou não acontece, ele conhece o seu posicionamento, conhece a sua atitude e conhece o que deve fazer com a palavra, persistir até aqui. Muito obrigado. Nós estamos mesmo na nossa reta final. Eu queria vos deixar uns minutinhos para últimas considerações. Pastor, como responsável de uma igreja, também o evangelista Júnior, por favor. Ok, já agradeço o convite, né? Nós pertencemos à Igreja Evangélica País Sentar. A igreja está no Rocha, para quem desce da FAPA, na moagem, na entrada principal do mercado em Bondeiro. Também começamos esse ano, é o segundo ano, começamos o Instituto Bíblico Apaixentar,
Lá você pode aprender, porque crente não pode só gritar, tem que saber o que é a palavra, tem que conhecer quem é Deus. A Bíblia diz em Daniel, todo o povo conhece o Deus, é forte. Amém. Então lá você vai aprender o que é a palavra, quem você é, o que você pode em Cristo Jesus. Então, você pode chegar lá, é o IBA, o endereço é 993-11-94-36. 993-11-94-36. Você será abençoado com a palavra. Amém. Eu mais uma vez agradeço o privilégio de estar aqui. Agradeço o privilégio por um motivo especial. Estou diante de dois homens muito importantes na minha vida. Meu irmão mais velho, que muito amo e que muito tem servido de exemplo a mim. O meu pastor, o meu pai espiritual, que foi importantíssimo para a minha jornada e tem sido até agora. Dizer que desejo a todos e como jovem, desejo que viremos-nos para a palavra. A única coisa que é eterna, a Bíblia diz, tudo passará, a minha palavra nunca passará. E a palavra é a fonte de todas as coisas. A palavra é a fonte da sabedoria, do amor, da inteligência, da riqueza e da prosperidade. Esqueçam isso de ser da igreja ou ser jovem, ser evangelista ou ser pastor, é algo que tem alguma vergonha. É algo que tem o maior dos maiores prazeres. Amém. Então, amém. Que Deus abençoe Angola, que Deus abençoe a TV Palanca, que Deus nos abençoe a todos, Deus seja sempre louvado. O prazer é totalmente meu ter aqui os meus dois irmãos na fé e não só. Eu digo que eles são meus putos, mas são meus pastores, meus evangelistas, são homens da palavra do Senhor. Eu vou convidá-los a vir até aqui, se faz favor, porque estamos na reta final deste nosso programa, que é o vosso programa também, Ele Vive. Por favor, contacte-nos através dos nossos contactos 936-24-71-41 ou nas redes sociais do Facebook, Guide Destino. Porquê? A honra do Senhor, Guide Destino. Vá. Aleluia. Então é Ele Vive com Gui Destino no Facebook ou no Instagram, Ele Vive com _ Gui Destino, ou também podem nos acompanhar no nosso canal do YouTube, vendo todos os vídeos e momentos musicais, Gui Destino TV. Por favor, se nos quiser ajudar em alguma coisa, é só ligar naqueles contatos que nós já demos, estão aqui no nosso rodapé, e estaremos prontos a receber e abençoar as vossas vidas no nome de Jesus. Por favor, se você não sabe quem é Jesus, aleluia, Jesus é o mesmo de ontem, hoje e eternamente. Diz que vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. E que ninguém vai ao Pai se não aceitar Jesus pelo seu, como seu Senhor e Salvador, senão pelo Cristo Jesus. Então, por favor, o pastor vai orar por você que não sabe quem é Jesus na sua vida. Diga: Jesus, eu quero te amar. Jesus, eu quero te adorar. Jesus, eu quero louvar e bendizer o teu nome em espírito e em verdade. E para isso acontecer, só mesmo aceitando-o como Senhor e Salvador da tua vida no nome de Jesus. Pastor, tenha bondade de orar por aquelas pessoas que não sabem quem é Jesus. Ore uma palavra com eles, depois no fim, ore para eles. Amém. Eu queria que você repetisse as palavras. Diz assim: Senhor Jesus, hoje mesmo eu te recebo como meu Senhor e Salvador. Transforma a minha vida. Não quero ser a mesma pessoa. Amém. Amém. Pai, nós te rendemos graça pela vida deste grande homem que te recebeu. Obrigado, Senhor, pela paz e obrigado pela festa que ele causa agora no reino dos céus. Pai, eu declaro que os céus se rendem para ele, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado. Vamos terminar com música. Por favor, procure uma igreja cristã e seja assíduo na igreja para a glória do Senhor. Vamos cantar O Amor do Senhor é Imensurável. Oh, oh. Meu amor é tão grande, e não compreendo.
tira, tira, tira para o Senhor. Tira o pé do chão. Pai, eu como eu te amo. Pai, eu como eu te quero. Pai, eu como eu te adoro. Papa, és tudo para mim. Pai, eu como eu te amo. Meu pai, eu amo. Jesus no coração, lhe puxa, lhe puxa, lhe puxa, lhe guarda, lhe guarda, lhe guarda, lhe louva, lhe louva, lhe louva. Say